Thank you.
sortear na Copa Brasil Brasília, derrotando o Mário Costa. Aparentemente não foi um jogo muito difícil, né? 3-0, mas o que você tem a dizer? Bom, nesses tempos aí eu vim treinando bastante para conquistar, vim focado nessa Copa do Brasil. E sobre esse campeonato, eu não tive tanta dificuldade, mas foi um jogo bem jogado, eu consegui me concentrar bem. E foi o, era o que eu queria, o que eu esperava, e eu acho que eu consegui a vitória. E tem mais o resto do campeonato, eu estou bem e vou atrás da vitória. Fernando, fala um pouquinho sobre você. Que outros títulos importantes você já conquistou? Bom, eu conquistei ao longo desse tempo, faz 8 anos que eu jogo, conquistei o Campeonato Latino-Americano, o Sul-Americano de equipes, fui campeão sul-americano de duplas também e campeão brasileiro infantil. Agora, o seu objetivo é lutar por vaga na seleção brasileira, sem dúvida. O que você está fazendo para isso? Qual é a sua rotina de treino? Bom, eu sempre, o sonho de qualquer atleta é sempre disputar uma Olimpíada ou um lugar na seleção adulta. É para isso que a gente batalha e eu estou nessa para tentar o meu lugar também. Parabéns pelo título. Muito obrigado.